Não sei. Não sei se penso que isto. Penso que isto já está mais ou menos organizado. João! Já! Anda aqui! Dá-me 3 segundos, está bem? 3 segundos? Está bem, vai! Rápido! Espera! 2. 3. Tens que ver com o batimento do coração. Anda aqui, senta-te aqui. Deixa. Olha que tu és o primeiro a ver este, tio. Estou pensando, ainda não comecei a escrever nada, mas já fez os tópicos. E estava pensando assim, o que é que achas de um gajo falar de contar assim umas anedotas africanas, hein? Ah, oh, não. Doutor, rapaz, gosto das coisas agora do politicamente correto, vais falar de africanos. Chamo-te de racista, sacana. Preciso ter cuidado. Ah, tá bem. E já, o que é que achas assim, já que na sua política? Sim, é um primeiro-ministro. Not good move. Não, boy, não. Política não, que os sacanas a seguir andam em cima do gajo. Eles sabem onde é que a gente vive e tudo. Sobre assim umas mais picantes, umas coisas mais sexuais. Sexuais? Então tu vais vir para aqui falar de sexo, à frente de pessoas, assim, para ter canalha e tudo, vão-te chamar assim de sexista machão e vão... Okay. Isso não é muito bom. Não, tens razão. Isso, olha, polícia. É assim como dizer umas andatas da polícia. É, andatas da polícia. Pois uma operação de stop, eles vêm te cara, se tem aqui algum polícia, estás tudo queimado. Se quer que mandes para o balão, passa logo a multa. E bombeiros? Bombeiros? Bombeiros, dá, tem um... Bombeiros, onde é que tens a tua casa? Para uma vereda. Cais pela vereda abaixo, os bombeiros vão lá. Chega lá embaixo, vê que és tu, já não te trouxe para cima. Tá bem, eu vou arriscar os bombeiros. Estava aqui, tinha uma já na cabeça de homossexuais. Homossexuais? Tu vais falar de homossexuais, cara? O que é que tem? Eu vou-te falar de és homofóbico, falar de homossexuais. Isso não fica bem noite hoje em dia, Juan, tu sabes? Isso foi de mulheres? Mulheres. Pronto, o machista. O machista é falar de piadas de mulheres. Assim, mulheres vão aqui, chamam para o Facebook comentar, a dizer que és o machista do caraças e pronto, acabou-se. E... Só fica a minha sogra. Posso falar de minha sogra à vontade, caraças? Antes podia-se, agora mete-te um processo em cima de ti. O que é a tua vida? O que é a tua vida daqui para a frente, Juan, com um processo em cima de ti? Mas o que é que eu vou fazer de piadas, então? Olha, tu que sabes. E por acaso já tenho umas preparadas, tenho uma piada que é de um polícia, um bombeiro, um político, de um homossexual e de minha sogra, tudo junto, então é piada do coração. Mas isso que tu, com o espetáculo, tu vais a muito mais ver. Olha, professor, aqui hoje então, o que é que eu vou... E de bailarinhos, de dança? Não, que a maioria deles são p***. Está melhor não fazer.